Olá, pessoal. Boa tarde. Sou a professora Sádiva, da disciplina de Ciências, da turma do sexto ano. E desejo um bom retorno a todos vocês, ok? Só que as nossas aulas, elas irão ser apresentadas para vocês com uma dinâmica diferente, pelo fato dessa pandemia que está acontecendo a nível mundial. Então, nós estamos vivenciando um momento delicado. Portanto, nós vamos pontuar na nossa aula de hoje alguns tópicos que já foram estudados por vocês no módulo 1. Vamos ver aqui, iniciar pelas camadas da Terra. Nas camadas da Terra, eu vou apresentar para vocês a crosta terrestre, que é a camada da Terra onde eu encontro vida animal e vida vegetal, e a crosta terrestre, eu tenho a crosta oceânica, né, e eu tenho a crosta continental também. Ressaltando que entre a crosta terrestre e o núcleo eu tenho um manto, e o manto é a camada intermediária, certo? Composto pelo magma, rochas ricas em magnésio, em ferro e cálcio. Ressaltando que nós temos no manto uma movimentação desse magma, contanto que aparecem para vocês, para nós, né, e diante do mundo inteiro, uma série de fenômenos, como tsunamis, terremotos, vulcanismo, ok? Seguindo adiante, outro ponto, o núcleo. O núcleo, ele fica no interior, ok? E nós temos o núcleo externo, que se apresenta para a gente de uma forma líquida e em movimentação constante. E nós temos o núcleo interno, que se apresenta para a gente de forma sólida, ok? Levando em consideração, que entre os núcleos, tanto interno como o núcleo externo, certo? Esses núcleos, eles apresentam uma temperatura bastante alta, que varia de 3.000 graus Celsius a 5.000 graus Celsius a temperatura. Placas tectônicas. Quando eu falo de placas tectônicas, eu tenho que levar em consideração que a crosta terrestre, juntamente com as rochas, elas se encontram no manto, elas formam uma camada terrestre rígida chamada de litosfera. E essa litosfera apresenta certas bifurcações bem profundas, né, e que podem serem divididas. Então, são formações rochosas que cobrem a superfície do planeta Terra, se movimentam sobre a porção líquida do manto. Durante essa movimentação, as placas podem, elas podem se afastar, elas podem se aproximar ou elas podem deslizar uma sobre as outras, levando em consideração que as placas tectônicas, elas são falhas geológicas. Então, aqui eu tenho várias placas que estão sendo apresentadas para vocês. E se eu perguntar para você que está me assistindo agora, qual é a placa em que se encontra o nosso país? Na placa sul-americana. Então, a placa sul-americana, ela não é uma placa tão turbulenta, tá certo? Porque simplesmente ela não fica, ó, na região bem próxima a essas margens de placas, né? Ok? Uma das placas mais perigosas é a dinástica, né? Que nós conseguimos perceber a existência de terremotos, de tsunamis, com frequência. Outro ponto que nós vamos ver, que simplesmente os continentes estão todos em seu devido local, devido ao ponto inicial lá das placas tectônicas, eles estão todos afastados, e a partir do momento em que eles se unem, aí eu vou mostrar aqui esse vídeo para vocês, é o que forma a Pangeia, ok? Então, vou passar esse videozinho para vocês verem.
Ok? Aqui é a nossa fungéria. Próximo ponto, os terremotos. São falhas geológicas nas placas tectônicas. Então, simplesmente são vibrações naturais que ocorrem na superfície terrestre e têm origem, dão origem, né? E têm origem nas atividades tectônicas do planeta. Então, simplesmente, os terremotos, nós encontramos dois pontos neles. Nós encontramos o hipocentro, que é o foco do terremoto. E nós temos, simplesmente, no hipocentro, essa ruptura da placa tectônica. E acima nós temos, que fica na superfície, o epicentro. Simplesmente o hipocentro, o ponto de ruptura da placa tectônica dessas rochas, do deslocamento. E o epicentro fica na superfície, que é o ponto localizado acima desse foco. Pode acontecer em terra, e quando acontece no mar, simplesmente essa parte que contém a água, ela vai subir na forma de uma onda alta, podendo destruir uma cidade por completo. Próximo ponto a ser visto: o vulcanismo. Os vulcões, eles se apresentam para a gente na forma de um cone. Na parte interna do vulcão, eu posso perceber que existe uma espécie de canudo e várias fendas ligadas a ele. Então, simplesmente esse magma, devido à pressão exercida e à temperatura, ele vai subir na forma de um jato e sair na superfície central, que é a cratera. Portanto, que abril, no dia 10 de abril de 2020 desse ano, entrou em erupção o vulcão Krakatoa, que fica na Indonésia. Simplesmente essa erupção, o magma, ele desce, né? Esfria e se solidifica. E a fumaça liberada, extremamente escura, de cor escura, contaminando totalmente o ambiente. E nós podemos perceber e lembrar que durante as aulas eu disse para vocês que as pessoas, mesmo tendo consciência do risco que estão correndo, elas procuram residirem próximo aos vulcões e colocando em risco também a vida de seus familiares por conta da agricultura, pessoas que trabalham com a plantação e com a colheita. Então, essas pessoas, elas acabam colocando em risco as suas próprias vidas. Por que isso acontece? Porque o solo é extremamente fértil, o solo proveniente é dessas rochas, né? Que formam essas rochas. Então, um abraço grandioso à professora Sádiva. Sigam a linha do Fique em Casa, ok? Para a sua proteção e para a proteção de quem você ama.